loja aí, tem muita história, história da visagem, muita coisa que falta ainda contar, mas sem dúvida a professora já deu o pontapé inicial e vem muitas histórias por aí. Obrigado, pessoal, obrigado pelo convite, parabéns a todos aí. Vamos aplaudir aí o seu Benedito e também quem quer a palavra é a dona Rita, prima da autora aqui. Vamos aplaudir aí a dona Rita. Bom dia a todos, essa plateia que está aqui, gente, é motivo de muita alegria estar vendo acontecer este momento tão importante em nossa comunidade. Não podendo deixar de agradecer a Deus primeiramente, eu quero, pela presença do meu pai Cecílio, também dos Santos, que foi um dos primeiros que começou esse trabalho comunitário nesta comunidade. Então, isso nos deixa muito orgulhoso a saber. Então, como todos sabem, que a professora Odete é nossa irmã, prima e tudo. Então, nós começamos a nossa batalha junto nesta comunidade. Eu trabalhava na área de saúde e ela na educação. Enfrentava muita dificuldade, mas nunca desistimos do sacrifício que a gente passava para poder manter as pessoas mais confortáveis. Então, neste momento, eu quero agradecer a Deus por ter acontecido dessa grande lembrança e dessa coragem que ela teve de organizar este livro, que é tão pequeno, mas se torna tão grande, porque o que está nele é muito importante. Então, meu muito obrigado a todos. E quero dizer, Jesus, eu confio em tua misericórdia, porque quando nós confiamos na misericórdia de Deus, tudo acontece. Professora Adete.